Você sabia que um dos principais poderes para lidar com as novas variações de vírus e bactérias está dentro de você, em seu sistema imunológico? Quanto mais bem preparado estiver nosso terreno, ou seja, o nosso corpo, mais eficiente ele será. As nossas células de defesa são diretamente influenciadas pela nossa nutrição e por hábitos saudáveis. Por isso, dormir bem o suficiente, manter uma dieta equilibrada, se hidratar, praticar exercícios físicos, evitar álcool e cigarros e tentar manejar o estresse são fundamentais para a nossa imunidade. Dentre vários nutrientes que nos ajudam a melhorar a imunidade, a vitamina C é uma das que merece grande importância. As principais fontes de vitaminas, minerais e compostos bioativos provêm dos alimentos. Porém, quando o consumo não é suficiente na dieta, os suplementos são aliados super importantes. Pensando nisso, desenvolvemos uma alternativa prática e eficaz para colaborar com a imunidade, VitC for Protect. Esse produto possui uma combinação de vitamina C, zinco, lisina e beta-glucana de levedura com foco na proteção imunológica. Deixa eu te falar um pouco mais sobre cada ingrediente. A vitamina C é uma das vitaminas mais conhecidas. Ela participa de vários processos no nosso organismo e uma das ações dela é na proteção das células contra a ação dos radicais livres, aumentando as defesas naturais do nosso corpo. O zinco é um mineral tão importante que mais de 300 enzimas do nosso corpo dependem dele para funcionar. Ele é crucial para que aconteça a proliferação de vários tipos de células do sistema imune. A lisina, além de ser um dos aminoácidos essenciais que formam todas as proteínas, pode prevenir e ajudar no tratamento de infecções virais, especialmente do herpes. Já a beta-glucana de levedura é um tipo de fibra que é extraída da parede celular da levedura Saccharomyces cerevisiae, capaz de atuar na imunidade inata, melhorando a ação dos macrófagos, que são as células do sistema imune que são responsáveis em englobar e destruir os vírus. Por causa disso, ajuda na prevenção de infecções. Deu para perceber como a união desses ingredientes faz a diferença? Juntos, eles promovem maior equilíbrio ao organismo, reforçando nossas células de defesa. Vou te contar uma coisa bem interessante. Você sabia que precisaríamos consumir 6 laranjas ou 10 limões para atingirmos os 500 mg de vitamina C disponíveis no VitC for Protect e quase 5 kg de brócolis para chegarmos aos 10 mg de zinco? É isso mesmo. Então, se você precisa de alternativas práticas e eficientes para ajudar a seguir um estilo de vida saudável, contribuindo para a sua imunidade, o VitC for Protect pode te ajudar. A sugestão de uso é de 2 cápsulas, 1 a 2 vezes ao dia, ou conforme orientação profissional. Cuidar da saúde é primordial e a sua imunidade agradece.